quê, meu amor? Olha aqui pra tia. Sorri. Tudo. Fala. Oi. Eu consigo ir no banheiro. Você quer ir no banheiro? Então tira a calça. Leninha. Oi. Oi, mamãe. Doce. Ai, que medo. Os gêmeos é bonitinho. Ela só vai pular por aqui, né, filha? Meio avançadinho, hein? Uma vez o chifre dela enganchou aí. Presta atenção, pai. Eu vou ter um F6. Só uma.